Oi, minha gente querida, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal, um vídeo diferente, entendeu? Que eu gravei aí durante o final de semana, dando uma super faxina na nossa cozinha. Então, repus as coisas da despensa, arrumei as gavetas que estavam, gente, um nojo. Não tava tipo só bagunçado, tava suja, tava horrorosa. Sou muito corajosa de mostrar isso aqui na internet. Mas faz parte, né, gente? E limpei a geladeira também e gravei tudo para vocês. Eu amo assistir esse tipo de vídeo meio ASMR de organização das coisas. Então, eu trouxe esse vídeo para vocês, como falei, bem diferente. Vocês vão ver aí que eu tô repondo as coisas da despensa, então castanhas, tâmara, coisas, né, tipo sal, açúcar e tal, e todas essas coisas são do Rei das Castanhas, que é nosso parceiro aqui. Vocês têm cupom de desconto, que é o Éramos Dois, então basta entrar lá no site reidascastanhas.com.br para você poder comprar as suas coisinhas. Eles são fornecedores dos principais supermercados aqui de Brasília e eles entregam para todo o Brasil, então vale a pena você dividir o frete, porque dependendo da sua região, o frete vai ficar alto mesmo, mas junto uma galera. Muita gente faz isso, junta a galera, colegas de trabalho, pessoal da família, para comprar, porque o preço dos produtos são muito em conta. Então vale a pena juntar a galera e pagar o frete dividido, sabe? Então usa nosso cupom para você ter esses descontos. Então vamos lá para o vídeo. Eu espero que vocês gostem desse tipo de vídeo. Deixem aqui nos comentários, porque também é um tipo de vídeo que eu assisto e eu falo assim: vou levantar minha bunda da cadeira e vou arrumar minha casa. Tipo, dá um estímulo, sabe? Então, eu espero que estimulem vocês também nos momentos de organização aí da casa de vocês. Um beijo. Vamos pro vídeo.
Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu gostei, se inscreve no canal, ativa as notificações. Um beijo, fica com Deus, até o próximo. Tchau!